Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Rian mais uma vez e galera, eu tô aqui para passar uma dica aí rápida, né, de estudo com o módulo Lídio, tá legal? O módulo Lídio que talvez não seja uma novidade, né, para muita gente, é o módulo Lídio que é uma escala maior, né, com quarta aumentada, tá legal? Então se você pegar aqui, por exemplo, um Dó, vamos trabalhar com Dó, né? Um Dó. Seguindo a escala maior, a gente sabe que a gente vai ter Fá, que é quarta justa, e sétima maior, que é o Si, ok? Legal. O módulo Lídio, eu vou substituir a quarta justa de uma escala maior, natural, pela quarta aumentada, ok? Então de Fá eu vou tocar Fá sustenido. Legal. Essa quarta aumentada, nesse exemplo aqui, esse Fá sustenido, é o que a gente chama aí de grau modal, né? Grau característico, que é o grau que está caracterizando o modo, né? Esse modo Lídio, né? É ele que está caracterizando esse modo, tá? De uma forma teórica, eu creio que muita gente até conhece, né? O shape, etc., né? Da onde ele vem, né? Se ele é Lídio, se eu estou pensando em Dó Lídio, significa que ele é quarto grau, né? Ele é o quarto modo de alguém. É o quarto grau do campo harmônico ali de alguém, né? Nesse caso aqui, de Sol, tá legal? O Dó Lídio veio de Sol Jônio, tá legal? As mesmas notas que tem na escala de Dó Lídio são as mesmas que você vai encontrar na escala de Sol maior. Tá legal? Mas eu acho que o que pega mais é a aplicação, tá? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou soltar um playback aqui, onde eu vou ter quatro acordes, mas todos maiores com quarta aumentada, e eu vou aplicar o modo Lídio, tá legal? Eu vou tocar e depois eu venho explicando o que foi que eu fiz exatamente, tá? Vamos lá. Bom, ficou claro, né, que todos os acordes aí são maiores com quarta aumentada. E o que eu fiz, na verdade, foi destacar o grau modal, destacar a sétima maior, aquilo que está caracterizando o modo, né? Se eu pensar que, por exemplo, o primeiro acorde ali é um Mi, com quarta aumentada, né? Mi, 4 mais, modo Lídio. Eu sei que esse Mi, primeiro, tem uma tríade, né? Claro. Nesse exemplo, Mi, Sol sustenido, Si, né? Que ele tem uma sétima maior, que é um Ré sustenido. Legal. E que por ser Lídio, ou seja, 4 mais, ele tem uma quarta aumentada aqui no primeiro acorde, que é Mi. Eu tenho aqui um Lá sustenido. Né? Só com isso eu já consigo dar a sonoridade do Lídio, tá? O que eu não posso é pegar a escala e ficar desperdiçando nota, né? Ficar fazendo escala por fazer. Na verdade, você tem que explorar a sonoridade do modo. Qual é o grau modal? Qual é o grau característico? Tem sétima? A sétima é o quê? É menor? É sétima maior? Tem quinta justa? Tem terça maior? É explorar esses graus, essas notinhas, né? E não só no modo Lídio, mas nos outros modos também. Tenta fazer isso, tá? Destacar o grau modal, se ele tem sétima maior ou menor, acentuar um pouco mais, destacar um pouco mais, e você vai ver que vai ficar rico a sonoridade do seu improviso, né? Vai ficar muito mais musical e muito mais agradável, tá legal? Bom, pessoal,
Espero que eu tenha ajudado com essa dica rápida, com essa aula rápida, tá legal? E pessoal, seguinte, recado importantíssimo, tá? Esses são os últimos dias da promoção da escola online Baixista VIP, tá legal? A mensalidade normal do Baixista VIP é o valor é de R$ 45. Nesse mês aqui da promoção do projeto, na promoção da plataforma, você vai pagar só R$ 1 no primeiro mês, tá legal? E nessa plataforma são mais de 160 aulas prontas para você estudar, tipo um Netflix. Chegou, tá tudo pronto para você estudar qualquer dia, qualquer hora, tá? Além disso, você tem três acessos no Baixista VIP. Você tem acesso, que é o acesso principal à plataforma. Segundo acesso é um acesso a um grupo de estudos e suporte no WhatsApp. E o terceiro acesso é um acesso a um grupo de estudos e suporte no Facebook. Que onde lá, né, exclusivo para os alunos, acontece as lives. Eu faço um encontro ao vivo por semana. Tudo isso já era só por R$ 45, tá? Por mês. Nesses últimos dias da promoção, nesse mês de promoção, só R$ 1 no primeiro mês. Então não perde tempo, aproveita, tá? Clica no link, em algum lugar vai ter algum botão, alguma coisa para você clicar. Aproveita esse valor promocional. Tem dicas como essa e muito mais, né? Muito mais, é muito mais completo, tem playback, um monte de coisa que com certeza vai te ajudar se você tem dificuldade em criar groove, criar solo, com outside, modos gregos, tá? Se você tem dificuldade, é para você essa plataforma, tá legal? Espero que eu tenha ajudado. Deus abençoe e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais.